Sabe, sabe, galera, como é que vocês estão, mano? E aí galera, como é que vocês estão, mano? Beleza? Deixa eu ver aqui, galera. Ixi, vai dar não, hein? Deixa eu ver aqui. É, dá. É, vai dar agora. É, beleza. Eu tava vendo aqui, né? Deixa eu ver aqui, galera. E aí, Mari, fala comigo. Valeu pelo likezão, ah. Pra você. E aí, Mari, fala comigo. Pessoal, deixa aquele likezão e compartilhamento, beleza? Bora! Mano, estamos aqui com um jogo, tá? Ei, caraca, que é isso, mano? Calma aí, velho. Já morri? Logo de começo? Calma aí, jovem. Nossa, mano. Sacaneou, velho. Calma aí, rapaziada. Deixa eu ver aqui, mano. Uma parada. Aqui na. Cadê? Aqui. Calma aí. Minha camisa é toda coisada, velho. Beleza. Agora vai funcionar. Deixa eu ver se ficou de boa aí na live. E... Rapaz, ah, da onde que veio, cara? Como assim, mano? Ué, da onde que tá vindo o chato? Nada aqui, ó. Beleza. Galera, não sei se vocês curtem, tá? Esse game. Beleza. E tá aqui, ó. Life out.
Ah, que mentira, cara. Não era pra coisa não, mano. Como assim, cara? Beleza. Eu não sei onde é que tá os outros, cara. Opa. Cadê eles? Deixa eu colocar, galera. E aí, Ju? Fala comigo, Ju. Muito obrigadão pelo like. Deixa eu ver aqui, rapaziada. Deixa eu trocar de lado aqui, mano. Minha facecam. Calma aí. Tá atrapalhando. Deixa eu ver aqui. Beleza. Bora. Opa. Vem, vem. Ele veio pra lá de cá, né? Chega aí, mano. Vai, vem, vem, vem. Perdeu? Olha eu aqui, ó. Olha ele aqui, passa. Tá pensando que é o quê, mano? Mais nada. Deixa eu ver aqui, rapaziada, uma coisa. Bora. Pera aí, galera, eu acho que tá, que deve estar travando, mano. Calma aí. Calma aí, galera. Que eu tô rodando na nuvem, rapaziada. Eu tô rodando na nuvem, tá? Valeu, Mário. Muito obrigado pelo likezão. Tamo junto, é nóis. Bora lá, rapaziada. Mano, ele tá travando, velho. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui uma coisa. Beleza. Deixa eu trocar aqui o jogo, mano, porque ele tá travando pra caraca. Calma aí. Teve que trocar de jogo, rapaziada. Infelizmente.
ver se esse daqui vai rodar direito, vai. E aí, Fael, beleza, mano? Salve, brabo! Como é que você tá, mano? Vamos pra aqui o outro jogo, galera. Peraí. Como é que você tá, meu parceiro? Como é que você tá, mano? Beleza, galera, bora. Beleza, voltei. Bora, galera. Infelizmente, o jogo bugou, velho. É fogo. Fica contra essas paradas, saca? Pessoal, não esqueça de deixar aquele likezão e compartilhamento, beleza? Elas vão estar no carro pro próximo fim de semana de corrida. Tamo junto, rapaziada. É nóis, mano. Curto. É, galera, é melhor eu colocar curto. Formato de classificatória, né? Porque é muito melhor, mano. Beleza. Opa. Tomada única não. Bora. Pessoal, não esquece de deixar aquele likezão, mano. Tamo junto, hein? Vamos pra segunda corrida. É... e Imola, tá? A gente vai fazer aqui a classificatória. Bora. Volta boa, mano. Caraca. Beleza. Nossa, mano, se a gente conseguir ficar em primeiro, é chato. Thank you.
Ah, bugou, mano. O que que tá acontecendo, velho? Tem alguma coisa acontecendo aqui, chat. Calma aí. Mano, será que na nuvem não vai rodar, velho? Esses jogos assim? Calma aí. Tá fogo, hein, mano? É, cara, o problema é o seguinte, né? O Fórmula 1 2021 tem como baixar, saca? Mas como ele. Quer dizer, ele não tem como baixar. Ele só tá na nuvem. E tipo, é complicado, saca? Que pior que não é minha internet, velho. Não é minha internet. Bora ficar em primeiro, hein, mano. Fabinho Senna aqui, velho. Certo. Bora, bora, Não se bora, bora. esqueça de ficar de olho na temperatura dos pneus. Você pode acompanhá-lo no painel de temperatura do MFD. Monitoramos a temperatura da carcaça e da superfície. E se seu der trabalho desempenho de será novo, a melhor gente troca quando de ambas jogo, as velho. temperaturas estiverem dentro da normalidade. A temperatura de superfície tende a oscilar mais rápido. Então experimente correr algumas voltas com os dados abertos e veja como pode controlá-las melhor. Mano, o Imola é pesadão, hein? Imola. Vou te contar, cara. Ele tem umas curvas fechadão na danada. Beleza, primeiro. Cara, que eu fiz 1,24, cara. Você se lembra que eu fiz 1,20, 1,30 não foi naquela outra lá, pista lá? Corre, filho. Kimi Raikkonen, Kimi Raikkonen. Tá brincando comigo, né, parça? Kimi Raikkonen tá brincando comigo, velho. Ô, amigo, faz isso não, mano. Que isso, mano? Cara, que terceiro, velho. Corte de pista. Ah, moleque. Bora, Sainz. Bora.
Sai da frente, moleque. O bicho é brabo, hein? Cara, que eu tô perdendo muita posição, cara. Deixa eu ver aqui. Beleza. Rafael, parece que tem como você colocar aí, ó. Exclamação suportage. Aí você vai saber aí quantos dias você. É apoiador, sabe? Mas assim, tu fez assim ontem, mas ele mostra quantos meses, quantos dias e tal, saca? É bem bacana, mano. É igual a roxinha, né? Bora. Cara, tem que fazer menos tempo, velho. Essa pista aqui não me ajuda não, mano. Só não esqueça de deixar aquele like, rapaziada. Tamo junto, mano. Mano. O Mick Schumacher, sei lá como chama. Acho que é o sobrinho de Schumacher, velho. Caramba, passei direto. Ah, mano, o que é que tá acontecendo com esse carro, cara? Beleza.
Caraca, mais 6 minutos, velho. Eu não posso errar nenhuma curva, mano. Verstappen. Será que a gente não vai conseguir ganhar nessa daqui, velho, também? Temos em torno de 4 voltas de combustível. Bora! Ah, quero saber de corte de cana, mas não vi. Sai fora, mano. Oxi. Beleza. Estamos em sétimo. Pô, mano, por que que eu fiz mais 24, cara? Não era pra ser menos, mano. Verstappen é o melhor do... Pessoal, não esqueça de deixar aquele likezão, hein, mano. Tamo junto, hein, rapaziada. E aí, Matheus, beleza, mano? Salve, véi. Como é que você tá, mano? Não gira não, carro. Mano, eu queria o DRS, véi. Eu tento não passar na grama, mas é difícil, viu? Tem o código do Rocket League. Fabio tem um evento novo, mas não é dentro do Rocket, é pelo um site do Fun Crash. E tem um código dentro do Rocket que você ganha 4 itens de graça no Rocket. Ô louco, mano! Eu vi que tinha falado sobre... uma live, cara! Galera, eu vou fazer o seguinte, mano. Pera aí. Essa corrida vai demorar pra caraca, vai ser lá pra... vai terminar lá pra 1 hora da manhã, véi. Calma aí. Calma aí, galera. Essa corrida vai demorar mais de 1 hora da manhã, velho. Fabinho, bora um Rocket hoje? Brabo, né? É, mano. Cara,
Eu tô. Cara, eu tô fazendo, sabe o que aqui, velho? Eu tava tentando abrir aqui o Snipe Elite 4, né? Vou ali playar. Mais ou menos, mas tamo junto aí na live. Olha o mito. Super Tage. Deixa eu ver aqui, galera. Tá. Bora. Deixa eu trocar aqui o título. Peraí. Tá. Vai terminar lá pras 2 horas, 3 horas. É complicado, véi. Eu não gosto que demore muito, não. Saca? Snipe. Calma aí. É um jogo que eu tô jogando em offline. Mas assim, eu queria trazer com vocês, né, mano? Vamos tentar zerar hoje? Vamos tentar zerar ele? Eu tô jogando ele em offline, eu vou falar. Eu falei assim, pô, por que que eu não trago isso em live, velho? Né? Por que que eu não trago isso em live? E aí, galera, eu fui abrir o Fórmula 1 porque o Snipe Elite 4 tava travando. Vamos ver se ele não trava agora? Né, velho? Calma aí. É um jogo que eu tô curtindo bastante, cara. Snipe Elite 4. Amigo, vem cá, rapidão. Ó. Opa. Chega aí, chega aí. Ô, amigo, é pra cá, Zé. Então, onde tá lá em cima? Mais nada por aqui. Deixa eu ver o que é que tem aqui dentro. Desculpa, senhores. Ali tem um snipe, cara. Cadê esses danados, mano? Deixa eu ver aqui o chat. Eu tava jogando com o Kevin. Hoje é tarde e o Rocket. É bem longa a corrida de Fórmula 1. Pois é, cara. É muito longa, mano. Aí eu vou trazer Snipe Elite 4, né? Ei, cara, calma aí, mano. Ah, que mentira, cara. Vacilou, mano. Calma aí. Snipe Elite 4 é brabo. Opa, não é pra cá, não é pra cá, pra dentro. Já ouviu falar desse jogo aqui, ô Matheus? Eu vou abater aqueles snipes ali, véi. Calma aí. Bora brincar de snipe? Cadê vocês?
Beleza, tá ali, ó. Opa. Ali, ó. Nossa, moleque. Foi isso, mano. Logo no meio da minha fuça, cara. Tô usando a tu, cara. Esse jogo... Deixa eu ver aqui, galera. O chat. Ele não tá atualizando sozinho, não, mano. Pessoal, não esqueça de deixar aquele like, rapaziada. Tamo junto, mano. Bora. Com licença. Tem que ter muita calma, velho. Que esses caras são muito bons e eu tô jogando no difícil, tá, galera? Ó. Tô jogando no difícil aqui, ó. Atirador de elite, tá? Que aqui o bicho pega, véi. E aí, Iago Testa, como é que você tá, mano? Valeu pelo like, zero brabíssimo, véi. Como é que você tá, mano? Já joga esse jogo aqui, cara? Ah, mano, ele tá onde? Eu acho que eu vou subir, galera. Calma aí. Vou subir e vou abater aqueles snap lá de cima. Calma aí. Eita, caraca, calma aí. Amigo é amigo. Amigo. Ah, de novo, cara. De novo, mano. Tá. Beleza. Opa, com licença, senhores. Você tá onde, véi? Mano, onde é que esse danado tá, véi? Achei. Opa, com licença. Não me tira não, cara. Peguei. Ih, cara. Toma.
Pô, tô sem bandagem e sem medkit, véi. Sem medkit, bandagem. Isso que é o problema, cara. Mais nada por aqui. Ah! Opa! Amigo, vai ser na fuça agora. Toma. Tem que ser assim, velho. Opa. O que foi isso, mano? Deixa eu ver aqui, rapaziada. Salve, Fabinho. E aí, Agatas? Como é que você tá, mano? E o Among Us não jogou ontem? Você vai jogar hoje, mano? Cara, se a gente zerar isso aqui, hoje a gente possa jogar, cara. Se bem que já a gente possa jogar ele, tá? Eu tô com jogos aleatórios hoje, mano. Eu trouxe um jogo aleatório, saca? Por exemplo, esse jogo aqui eu já tô quase zerando, né? Aí eu queria trazer pra vocês. Finalmente um curativo, cara. Nossa, mano. É. Deixa eu ver aqui. Aqui... Registro de serviços colecionáveis. Fortaleza de Alagra. Ilha de Sancelim? Não, também não. Bora, mano, bora assim. Se bem que já vou abrir já, mano. Deixa eu chamar esses caras aqui, ó. Ah, estão embaixo. Ah, mano, sacaneou, véi. O melhor impostor que você já viu na vida.
vou ter que vir pra cá. Falta de jogo não, mano. É porque eu tô com jogos aleatórios hoje, saca? Aí... Já a gente vai. Deixa eu ver. Os caras estão aqui na frente, ó. E caraca, que é isso, moleque? Sim, mano, vou trazer hoje. E tá dando uns lag, galera. Tá dando uns lag. Calma aí. Né? Mano, hoje os jogos estão difíceis, hein? Vou fazer o seguinte, bora pro Among Us, galera. Não tem como, mano. Jogar com jogos travando desse jeito. Não tem como. Calma aí. Bora. Tá. Fechou. Tomara que eu não leve strike, velho. Serião. Tomara que eu não leve strike. Pode entrar aí, mano. Deixa eu fechar isso aqui. Cara, tem que ser jogos baixados, cara. Serião.
Isso, mano, Among Us hoje. Já tentei, eu tentei Fórmula 1. O Fórmula 1, ele vai ficar travando. É porque ele não é baixado, saca? Ele só depende de internet. Aí eu fui pro Snipe Elite 4 e ele também tava travando. Então não dá. A minha internet é boa, né? Mas não adianta. Sacou? Calma aí. Pessoal, se torna aí apoiador, galera, que no final do mês vai ter sorteio, tá? Bora que bora, rapaziada. Deixa eu ver aqui. Essa música aqui é clássica, hein, rapaziada? Bora. Online. Eu vou criar uma partida, rapaziada. Galera, bora! Peraí. Deixa eu ver aqui, calma aí. Bora. Eu te convidei primeiro. Primeiro pra ir no Rocket. Não é danado. Mano, cara, o Rocket. O Rocket é difícil, cara, de eu trazer. Saca? É difícil trazer, mano. Porque, ó. É. Eu tô sem o fone, saca? O Ban joga contigo. Fael. Jefão. E outras pessoas. E como eu tô sem um fone, vai ficar sem nada, saca? Fechou, mano. Vai lá, cara.
Calma aí, rapaziada. Deixa eu trocar aqui, mano. O lado. Valeu, Iago. Muito obrigado pelo like, mano. Calma aí. Tá de cabeça pra baixo, né? Calma aí, rapaziada. Calma aí. Beleza. Deixa eu ver aqui, rapaziada. Cadê a roupa? Bora. Pessoal, não esqueça de deixar aquele like, hein, rapaziada. Tamo junto, mano. Bora! Isso é tripulante, hein, rapaziada? Até que tá de boa, hein, mano? O pessoal entrar, porque antes eu criava a sala.
Vermelho. Ih, rapaz, deu ruim. Espera aí, pra cá. Ih, mano, deixa eu fazer a task, cara. Deixa eu fazer a task, mano. Ô louquinho meu. Nelson. Ih, Nelson, a casa caiu pra tu, enfim. Pessoal, já deixa aquele likezão e compartilhamento, beleza? Tamo junto, galera. É nóis. Bora. Era ele mesmo? Era o Nelson, velho. Só falta isso. Opa. Só falta isso pra acabar. Ixi. Já deu ruim aqui, né, velho? Rapaz, deu ruim. E a testa foi de base. Quem mais ficou presente?
pra separar. E separar assim, ó. Falta o quê? O menino terminou o que começou. Só falta esse aqui, só falta esse pra acabar esse produto. Calma aí, galera. Perdão. Bora. É, voltei, voltei. Eu passei pra ele passando, entendeu? Porque eu já imaginei que o senhor ia separar alguns partes a mais. Aí eu já. Ah, mano, as pessoas fechou, velho. E aí, lutador? Salve, mano. Valeu pelo likezinho, parabéns, velho. Como é que você tá, mano? Salve, salve, mano. Valeu pelo like, zera para abismo, véi. É, galera, eu passei de vários jogos hoje, mano. E agora estamos só no Among Us, tá? Só no Among Us. Se quiser entrar aí, só colocar o código, fechou? Bora. Caraca, meu Gabi, foi de base, hein? O senhor tem o número do que foi separado hoje? Sei lá, velho. E aí, Adalto, beleza, mano? Salve! Então, o problema é o seguinte,
É que amanhã a gente não Como é que você tá, mano? Vixi, agora ferrou, né, velho? É o Oceano não confia nada, pô? Nunca é o Oceano, mano. Hã? Esse ano nunca, cara. É o Oceano não confia nada, pô? Nunca é o Oceano, mano. Hã? Se não for a Priscila, você... Tá, voltou em Priscila, ok. Nada, mano! Priscila, você... Tá, voltou em Priscila, ok. Fala comigo, Dri! E aí, Dri, fala comigo. Valeu pelo likezão brabíssimo. Como é que você tá, Dri? Fala comigo, Dri! E aí, Dri, fala... Pessoal, não esquece de deixar aquele like e compartilhamento, tá? Se você é novo, deixa, segue. Fechou? Bora que bora. Mano, se não for, velho... Não, era é o preto. Ok. Ah, 13 segundos, cara. E aí, boa noite, mano. Galera, quem quiser entrar, tá o código que tá aqui embaixo, ó. Tá? Deixa eu colocar aqui. Pega aqui, rapaziada. Uma coisa. Calma aí. Nunca joguei esse treco. Cara, é bem daorinha, mano. Eu comecei minhas lives com esse jogo aqui, cara. Saca?
Eu comecei as lives com esse jogo aqui, mano. Foi no... Cheio em 2020. Aí, de... Antigamente pra hoje, eu só tô jogando direto, velho. Assim... Quer dizer, algumas vezes, né? Porque... Ele tá muito falido, saca? Tá muito falido o game. Eu trago uma vez ou outra só pra jogar com vocês, né? Sim, mano, sim, exatamente, cara. O erro que eu tinha cometido foi... É ter ficado no mesmo jogo, saca? Tipo, isso daqui. Esse jogo eu comecei, foi em 2020. E eu ficava só fazendo live dele muitas vezes, né? Era todo segunda sábado. Mas agora como eu tô variando os jogos, tipo... Fortnite, Free Fire, COD Mobile. Na hora que eu abri essa live, eu tava jogando Snipe Elite 4. Só que como ele tava travando, aí eu parti pro Fórmula 1. Fórmula 1 também tava travando. E a gente foi agora pro Among Us, né? Voltou pro Among Us aí. Ficou no Among Us. Aí é sempre bom, mano, variar. Porque a gente pega um público muito diferente de cada jogo, saca? Bora. Já jogou Lost Light? É tipo Tia Tarkov para mobile. Cara, nunca joguei, mano. Nunca joguei, cara. Putz, é muito jogo, fazer live é puxado. É, cara, é muito puxado, mano. Ferrando.
Pessoal, não esquece de compartilhar, deixar aquele like, hein, galera. Tamo junto, mano. Olha o nome do outro que saiu, vocês viram? Edson, o que é Edson? Não é Nelson não, véi? Quero ver de virando. Ah, tá. Nossa, o negócio tá muito escuro ali, velho. Eu não consegui ver. O jogo é bom, mas é osso jogar solo. Aí, mano, o jogo que eu tô zerando é o Sniper Elite 4, né? Ele é muito bom, velho. Como curto muito o jogo de Snipe, aí eu tô jogando isso. É, sozinho assim. Só que pode ser em dupla, esquadrão, trio. Ah, tô jogando no difícil, que é muito bom, velho. É pra caramba. Vamos ver se é o Edson. Caraca, meu. Aí, boa. Cara, faltou um pouquinho pra essa seta, velho. Bora. E agora é bom, hein? Agora o bicho vai pegar, cara. Thank you.
Não fez a mão, quem? Ué. O Red saiu. É, pô, voltei, net caiu. Tô usando o net da padaria. Eita, pai. É agora, mano. É agora de passar geral, véi. Quero sair com fogo? Como assim, cara? Votei nele, véi. Um cara entrou pra não querer jogar, véi. Do nada. Gabi, é isso aí. Então, Gabi, a situação é complicada pra tu. Mano, passei ela, véi.
Bora, rapaziada, bora. Ai, caraca, moleque. É porque assim, mano, ela é moderadora aqui da live, né? E a gente tá nessa briga, cara. A gente tá nessa briga de quem. De quem passa quem. Até hoje, velho. Ah, não vem me dizer que me viu, né? Acho que não, véi. Ele não me viu, chat! Ele não me viu, mano. Perfeito. É, pô. Mas que papo que não foi, não sou eu, velho, né? Eu não sou, né, chato? E aí, Marco Jamal, beleza, mano? Tem que tirar o aviso tático, porque entregou o impostor. É, mano.
Tá, poxa, uns três não, calma aí, velho. Eu não, bicho. Eu ainda votei em você de zoeira e era tu. E é tu, pois é. Como é bom te passar, Gabi? A melhor coisa do mundo, hã? Fique esperto com esse azul. Beleza. Bora ficar esperto. Eu vou votar na... Eu vou passar Bela, véi. E daí vão suspeitar? Pera. Eu vou passar a Bela. Aí os caras vão desconfiar. Né? Bora. Temos chance, galera. Temos chance, mano. Confia. Tô na frente de todo mundo, mas eu te passo. Vou pegar um ônibus e ir pra casa, mas tô de volta. Fechou, mano. Muito obrigado pela presença, mano. Tamo junto, meu parceiro. Alô, colega. Colega, canto colega. Oh, mano, todo mundo tá perto, mano.
Olha a tática, galera. Olha a tática, mano. Calma aí. Se eu te falar que essa outra bela também é eu. Como assim é tu? Ah, não. Nem ferrando que é tu. Mano, quando é que tu pretende voltar pra o... pra jogar com o Discord? Cara, só quando... Mano, só quando eu pegar o fone, cara. Ainda tô sem o fone. Pois é, mano. Isso é bom, né? Que não tá desconfiando de mim, né? Eu vendo meu celular antigo e já... Eu vendo meu celular antigo e já tô sem ele. Mas tô feliz por... Tô feliz que vou ganhar 900 conto. Opa, aí sim, hein? Mano. Até agora ninguém tá suspeitando de mim, velho. Não sei como é que... O único jeito é ganhar de sabotagem. É, cara, pode ser, mano. Mano, se eu ganhar essa, vai ser uma cagada do caramba, mano. A outra não é eu tô zoando. Era a Bela 1. Mano, não vai terminar nunca esse jogo. A derrota. Não deu, velho. Mas demoraram pra... Não, até agora ele não descobriu que era eu, né? Mas deu de boa, de boa. Deu de boa. Bora. Tem como não, velho. O galera tava todo sendo...
ritmo do jogador. Calma aí. Ritmo do jogador. Um ponto 75. Visão do tripulante. Bora. Bora agora. Bora. Pessoal, não esquece de colocar a exclamação 75, beleza? No chat. Mas já? Calma aí, galera. Já volto. Pessoal, não esqueça de deixar aquele like, rapaziada. Tamo junto, mano. Bora. Bora. Nossa, mano. Beleza. Thank you.
Bora. Pessoal, não esquece de deixar aquele likezão, compartilhamento, beleza? Bora que bora, rapaziada. Tamo junto, mano. Beleza. Mas como chama, deixa aquele likezão. É nóis, mano. Uai, aí, boa. Nossa, velho. Nada mais não, né? Beleza. E agora essa não era aí?
E aí galera, como é que vocês estão, mano? Deixa aquele like aí, galera. Bora que bora, rapaziada. Galera, quem quiser entrar, vou. Tá. Mano, a Gabi, ela faz de propósito, cara. Ela faz de propósito pra querer me tirar, saca? É isso aí, velho. Ah não, tu não fez isso. Ah, tu não fez isso. Tu não fez. Ah, tu não fez isso, Gabi. Tu não fez isso. Mano, ah, vai ver, velho. Vai ter volta, viu? Vai ter volta. Tô logo avisando. Oxi. Galera, quem quiser entrar, a gente vai soltar o código aí pra vocês, fechou? Belezinha, mano? Quem ainda não se tornou apoiador, galera, é no final do mês a gente vai sortear um já caneca do canal, tá? Uma caneca aí do canal.
Tá aí, galera, quem quiser entrar é XYBGG. Beleza? Quem quiser entrar, deixa eu colocar aqui. Esqueci de ativar um bagulho aqui, véi. Toda vez esqueço, mano. Calma aí, galera. Bora. Aumentei já. Vixe, mano. Deixa eu ver aqui, galera, uma coisa. Calma aí. 1, 2, 3. Tá. Poxa, mas já, velho? Ô, louco, passaram 2 já, mano. Deixa eu ver aqui, galera. Beleza. Bora.
Nossa, cara. É isso aí, mano. Deputado. Agradeço o coração que passou a ele. Mas não foi eu. Mas olha só. Olha como é que Gabi é, véi. Beleza, Gabi, beleza. Deixa eu ser impostor, Gabi. Só deixa eu ser impostor. Né? Calma aí, galera. Bora. Tá. Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu já terminei tudo já. Não, terminei ainda não. Deixa eu aproveitar pra terminar isso aqui logo. Fica mais fácil, né? Logo o último, mano. Logo o último, cara. Pessoal, não esquece de deixar aquele like, hein, rapaziada. Tamo junto, mano. Bora. Vem jogar comigo. Ele já foi de base, é isso aí, velho. Ixi, descarregou, rapaziada. Calma aí, mano. Já coloco, tá? Calma aí. Descarregou aqui meu celular, véi. Pra poder... colocar minha facecam. Calma aí, mano.
Também, galera, já... Já só voltamos, mano. Calma aí. Bora, rapaziada. Partiu, hein? Também, galera, rapidão. Cara, calma já, mano. Eu nem me mexi direito, cara. Nem me mexi direito, velho. Calma, rapaziada. Agora eu vou ligar aí a câmera aí, tá? Beleza. Rapaziada, não esquece de deixar aquele likezão, hein, mano. Tamo junto, hein? Bora. Voltamos. Aí, beleza. Descarregou meu celular, véi. E lembrando, galera, que eu jogo com todo mundo, tá? Vocês colocam o código que vai aparecer aí na tela pra vocês, tá? Deixa eu ver aqui uma coisa na câmera.
Tá. Mano, essa luz aqui, ó. Ela tá. Ela fica meio forte, saca? Aí na parte de cima aqui fica muito clarão demais, velho. Você foi de quê, Fábio? Cara, eu fui de nenhum, mano. Fui de nenhum. Fui de uma pessoa normal, assim, né? Eu queria ser metamorfo, velho. Metamorfo é muito bom. Que daí a pessoa consegue virar outro, né? Mano, já me passaram, cara. É isso que acontece, mano. No... Mano, que coisa, né, velho? Pessoal, não esqueça de deixar aquele like, compartilhamento, segue nessa página, tá? Tamo junto, mano. Bora que bora, rapaziada. Bora jogar comigo, mano. Beleza. Mas já de novo, cara. O que que esse povo quer, mano? Incrível, né, velho? Bora. Como é bom esse Fábio Santos? Como assim, velho? Pessoal, será que a gente consegue bater 20 likes, mano, aqui na nossa página? Conto com o poder de todos vocês, galera. Bora que bora, mano.
Bora. Beleza. Aí, beleza. Beleza. Da bela. Aí, boa. Deixa eu ver aqui, rapaziada. Não. Não é nada não. Fábio, tem pra ser bonito e não mentir. Pois é, mãe. Eu vou te contar, viu, Gabi? Ah, sei não, mano. Eu digo é nada.
Sim, Gabi, o que que tu falasse lá pra mim lá, dizendo que tu... É, assim, vou deixar até uma meta nos comentários de brinde. Como assim? Esquecesse, feio. Conta aí pra nós. O que que é? Se você se lembrar, né? Depois te mando um clipe. Nossa Senhora. Me manda mesmo. Que daí eu vou postar lá na aqui na página, saca? Acho que amanhã eu posto. Amanhã de manhã. Era aquela frase lançada aí do Among Us, que passar o Fábio de um. Nossa, mano. Aproveita, Gabi, como tá aquele negócio de ontem lá, aquele negócio de posto fixado, vê se consegue aí. Eu perdi. Eu acho que na live passada. Você tá, né? Deixa eu ver se você consegue fixar ele. Você posta e fixa ele. No dia que eu te passei e ganhei. Só que eu também te passei como. É, né? Essa briga nunca acaba, velho. Tem que ser assim. Hã? Eu consigo fixar. Pronto, fixa aí então. Aquele negócio que você fez ontem. Porque não pode me passar. Então, galera, é uma das regras, tá? Não pode me passar, não, mano. A situação tá complicada aqui, né? A situação tá complicada aqui no chat. Pode sim, eu deixo. Vá ablando salmão, o quê? Como assim, velho? Vá ablando salmão? As conversas. Boa, boa, aí sim. Ficou da hora. Aí. Pode sim, eu deixo nada. Não tem esse negócio não, pô. Ninguém pode me passar, né? Você deixa nada. Não vem com essa conversinha, não. Nanamina, não. Tá? Se cada vez que a Gabi. Se passar eu, velho, eu ficaria milionário.
Ficava rico, né? Tchau pra ti, vou ir dormir, que amanhã tem muita coisa. Tchau pra ti, boa live. Opa, muito obrigado aí, Gabi. Tamo junto, viu? Olha, um beijo pra você. Um bom descanso, tá? Não a gente se fala mais. Valeu, Gabi. Muito obrigado pelo likezão e compartilhamento. Tá lá. Beijão. Eu não vou passar muito tempo, não. Fazer live, não. Deixa eu ver aqui. É 2 horas e 38, né? 40 de live. Acho que eu vou até umas... Já 3 horas, já 3h20, por aí. Saca? Nossa, sai pra lá, fi. Não me tira não, mano. Quem me passou foi o amarelo claro, mas ele caiu. Vixi. Pessoal, deixa aquele likezão e compartilhamento, beleza? Ajuda nós! Vermelho. Ele tava me irritando. Ah, pronto, agora lá vem.
Beleza. Bora. Deixa eu ver aqui, galera. Aumenta a fase de discussão. Pera aí, galera, vai criar a sala. Bora. Entra aí, galera. Deixa eu ver aqui, galera, rapidão. Enquanto que vocês entram, tá? Calma aí. Bora. Deixa eu ver. Entra aí, rapaziada. O código tá na tela, tá?
Bora, rapaziada. Pessoal, não esquece de deixar aquele likezão aí, mano. Tamo junto, véi. Tá, bora. Pessoal, não esquece de deixar aquele likezão aí, mano. Tamo junto, rapaziada. Bora que bora, mano. Deixa o like, beleza? Bora. Bora. Beleza. E pô, e também a e também não fala que sou eu, hein? Thank you.
Tá. Eu vou skipar, vai. É, né? Quero ver. Ixi, mano. Já começou, velho. Boa, boa aí, mágico ganhou, hein, velho. Aí sim, hein? Ganhamos, passa. Bom. Pessoal, deixa aquele likezão e compartilhamento, beleza? Ah, ele tá na sala, beleza. Bora. Thank you.
Vou escapar, vai. Beleza. Beleza. Bora, rapaziada. Caraca, de novo, velho.
É isso aí, rapaziada. Tamo junto, mano. Bora. Eita, mano. Tô louco, mano. Hoje o Face não tá recomendando, né, galera? A nossa live. Tá estranho, mano. Saca. Aí, boa. Caraca, 40 mil, velho. De... feijões. Aí, galera, se você ainda não deixou aquele like, mano, deixa aí, beleza? Bora lá, rapaziada.
Era que sou tripulante, mano. Caraca, mas já? Beleza. Bora. Yeah.
Aff, mano. Sacaneou, hein? Galera, é o seguinte, mano, eu vou terminando aqui nossa live, tá? Ih, caraca, tá de cabeça pra baixo, mano. Que é isso, moleque? Moleque. Calma aí, rapaziada. Nossa, mano. Calma aí. Nossa, velho. Pessoal, muito obrigado aí pela presença, tá? Valeu cada um aí que acompanhou, que deixou aquele like. Eu sabia que era o Michael. É, mano. Complicado, né, velho? Essa é isso aí, pessoal. Tamo junto. Forte abraço. Amanhã a gente volta com mais lives aí pra vocês, tá? A partir da noite. Porque, galera, eu tô querendo fazer uma mudança mesmo. Porque, assim, à tarde... É, muita gente ia trabalhando, saca? Aí eu tô querendo fazer isso à noite. Fazer uma livezinha à noite direto aí. Vamos ver essa semana como é que vai ser. Se vai evoluir bastante bem aí. Em relação às lives à noite. Se evoluir bastante, a gente fica aí à noite. Beleza, galera? Tamo junto. Sabia nada. Ixi. Pessoal, vamos fazer o seguinte, galera. Tem uma pessoa aqui... Vamos fazer o seguinte. Cadê? Vamos fazer o seguinte, galera. Vamos mandar um gankzão para uma pessoa bem da hora. Tá? Tá fazendo live nesse exato momento, né? De Among Us. Também. Valeu a Gabi, que interagiu bastante. O Michael, o Iago Tessa. Valeu pelos compartilhamentos também, a Gabi, o Michael Jamal, o Dri Game, a Daelton, compartilhou e deixou like, lutador DG, Gabi Moreira, né, que é a Gabi, Iago Testa, Matheus, Fael Cruz e a Ju, que deixou aquele likezão, beleza? Tamo junto, rapaziada, bora lá pra live de Among Us, lá na Diana Zambrosuski, tá bom? Diz que veio pelo Fabi Gameplay, galera, beleza? Digita lá no chat ali, ó. Vim pelo Fabinho Gameplays, tá? Tamo junto, galera. Forte abraço. Vou ficando por aqui. Essa aí. Valeu. E eu fui, manos. Falou, galera.